domingo a todos, a paz do Senhor, para quem está presente com a gente aqui, a Salete, Kleber, a tia Dila, a tia Maria Luísa, Deus possa abençoar vocês poderosamente nesta manhã de domingo. Normalmente nós louvamos a Deus com um louvor, mas hoje eu estou com a garganta bem ruim. Vou tentar passar essa aula sem maiores problemas, estou com um pouco de tosse. E então nós não vamos cantar o louvor. Talvez o louvor que embasasse essa lição de hoje, o louvor perfeito para isso, fosse o hino de Martinho Lutero, Castelo Forte. Porque nós vamos falar sobre o Salmo 46 hoje. E o tema da lição é celebrando a segurança do povo de Deus. Então é a segurança que nós temos em Cristo. Nós vamos fazer uma oração para nós darmos início nessa aula. E assim você compartilha esse vídeo para levar a palavra para outras pessoas. Tantas coisas são semeadas nas redes sociais nesses momentos difíceis. E a gente se polariza em discussão de quem é de direita, de quem é de esquerda, de quem gosta do presidente, de quem não gosta do presidente. E, na verdade, nós temos a oportunidade de levar a palavra de Deus para as pessoas e a gente às vezes negligencia essa oportunidade. A rede social é importantíssima para isso, para a gente difundir uma palavra de paz, uma palavra de segurança, uma palavra de conforto. E o Salmo 46 ele vai trazer tudo isso para nós. Vai trazer uma palavra de refúgio, de abrigo, uma palavra de segurança, de fortaleza. Então é este Salmo que nós vamos estudar nessa manhã. Compartilhe esse vídeo, vamos participar junto. Se houver alguma dúvida, alguma questão que vocês tenham, coloquem que nós vamos aqui analisá-la aí uma a uma. Tá bom? Deus abençoe os irmãos. Vamos orar aqui. Você na sua casa, eu aqui, Senhor, meu Deus e meu Pai, nós te agradecemos a oportunidade de estar nesta manhã aqui na tua presença. Vamos estudar a tua palavra, Pai, no Salmo 46, é um salmo que fala muito sobre a tua grandeza, o Senhor como abrigo para nós, o Senhor como segurança para nós cristãos. Que nesta manhã a tua presença invada cada lar, cada família, traga paz, traga segurança, traga esperança, Pai, para que a gente possa olhar um futuro melhor, debaixo da tua proteção, debaixo do teu cuidado, Deus. Eu te peço em nome de Jesus, esteja conosco, Pai. Amém, Deus. Vamos dar início nessa lição maravilhosa hoje. Estamos todos juntos aqui. Os irmãos vão ver eu aos poucos tomando um pouco de água aqui, porque realmente... Então, lição de hoje, celebrando a segurança do povo de Deus. E o texto áudio da lição de hoje é: Deus é o nosso refúgio e a nossa fortaleza. Ele é socorro bem presente na hora da angústia. Olha que coisa maravilhosa. Quando fala-se de refúgio, está falando-se de abrigo. Quando fala de fortaleza, está falando de segurança. Então, Deus é um abrigo seguro. Deus é uma resposta imediata na hora da angústia. Que coisa maravilhosa esse texto. Vamos aqui ver a verdade aplicada dessa lição. A segurança do povo de Deus não está nas circunstâncias, mas em Deus, nosso Senhor, refúgio e fortaleza. Então a sua segurança, o cuidado com o teu futuro, não está nas circunstâncias que podem ser as mais adversas possíveis. Tua segurança está em Deus. E estando em Deus, nós vamos ver aqui nesse salmo que não tem por que se preocupar. Deus abençoe a irmã Maria Alva, os demais irmãos aí que estão participando aí dessa escola dominical. Tão bom é que a gente estude a palavra de Deus, né? A gente tem tempo para tanta coisa. Quando se fala, ah, vamos estudar a palavra de Deus, alguém já fica às vezes meio receoso, achando que vai ter uma tendência, né? Na palavra, principalmente as pessoas de alguma outra religião, vai ter uma tendência em tentar nos ludibriar para levar para essa religião. Na verdade, a palavra de Deus ela é única, né? Os princípios do estudo da palavra, da hermenêutica, nos conduz para uma interpretação
literal da maior parte da palavra de Deus. Então a Bíblia interpreta a própria Bíblia. Nós não estamos aqui defendendo uma religião, nós estamos aqui defendendo a palavra de Deus como fonte inesgotável de esperança para a nossa alma, de alívio para a nossa alma, de abrigo para a nossa alma. Então, quando nós estamos falando da palavra de Deus, nós estamos trazendo simplesmente sentimentos bons e de esperança para quem está ouvindo. Por isso é importante difundir a palavra de Deus num momento tão conturbado como nós estamos vivendo. Ontem eu fiz uma postagem e tive até uma boa quantidade de resposta em cima dessa postagem, em que a maior parte das pessoas, uma multidão, em frente a um computador com más notícias. E uma pessoa sozinha do lado lendo a palavra de Deus, lendo a Bíblia. Então, essa é a diferença de quem tem em Deus a sua segurança, de quem tem em Deus a sua confiança. Cada um vai pelo viés da notícia que lê, mas nós estamos firmados nesta palavra. Pode todas as coisas se abalarem, mas nós estamos firmados em Deus que não se abala. O objetivo da lição de hoje: destacar a proteção do Senhor, apresentar as características da cidade de Deus e enfatizar importantes relações e inspirações deste salmo. É um salmo que está relacionado com o Salmo 47, com o Salmo 48. É um salmo que inspirou o louvor de Martinho Lutero. Então, é isso que nós vamos estudar nesta manhã. Nós estudamos já nessa revista maravilhosa que nós estamos passando sobre o salmo. Nós estudamos sobre o Salmo 23, o Salmo do Pastor. Nós estudamos sobre o Salmo 25. E agora nós vamos no Salmo 46. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia, pelo que não temeremos, ainda que a terra se mude, ainda que os montes se transportem para o meio dos mares, ainda que as águas rujam e se perturbem, ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário da morada do Altíssimo. Deus está no meio dela, não será abalada. Deus a ajudará ao romper da manhã. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Coisa maravilhosa, irmãos. Esse salmo é um dos meus salmos preferidos, se não o meu salmo preferido. Salmo que em muitos momentos de angústia na minha vida, esse salmo me acalmou. Muitos estudiosos acreditam que ele, apesar de ser um salmo originado pelos filhos de Coré, como está escrito na epígrafe, muitos acreditam que o contexto em que ele foi que serviu de inspiração para este salmo foi quando a Síria foi invadir o reino de Israel e Ezequias, o rei que também era poeta na época de Isaías, depois nós podemos até ver sobre isso, foi inspirado a escrever isso porque o cenário era terrível. Israel estava cercado e uma provisão divina, na verdade, Deus agiu de forma sobrenatural, matando 185 mil homens do exército assírio. Então, esse possivelmente foi o contexto histórico aí para esse salmo. Essa lição fala sobre a segurança do povo de Deus por ter o refúgio, a fortaleza e a proteção de Deus. Olha o que você tem na sua vida. Você tem o refúgio, você tem a fortaleza e você tem a proteção de um Deus que é maior do que qualquer circunstância, de um Deus que está acima de qualquer problema. Sabe quando Às vezes, quando a gente era criança, eu sou primogênito, então eu não tive essa oportunidade, mas eu vi muitos casos do irmão menor ou de alguém pequeno chegar numa situação que outros meninos vinham ali provocá-lo e ele logo corria, chamava o irmão maior. Quando o irmão maior chegava, daí todo mundo se assustava e ia embora e ele ficava livre daquela briga, né? Então, na verdade, na nossa vida, é como se nós tivéssemos alguém em que qualquer circunstância difícil nós pudéssemos recorrer, e realmente podemos. É alguém que é presente, é alguém que dá todo o suporte que precisamos, que dá toda a segurança que precisamos, que dá todo o respaldo que precisamos. Esse é o Deus que nós servimos.
O Deus que nós servimos é um Deus vivo. O Deus que nós servimos é um Deus que faz, é um Deus que age, é um Deus que trabalha o tempo todo em nosso favor. Mesmo quando as circunstâncias são adversas e nós temos a sensação de que Deus está longe, de que Deus está em silêncio, Deus ainda assim está agindo. A palavra de Deus diz que todas as coisas contribuem para o bem daqueles que amam a Deus. Mesmo as coisas ruins contribuem para o nosso bem. Mesmo as coisas difíceis contribuem para o nosso bem. Seja para o nosso crescimento, seja para o nosso amadurecimento, ou seja para que possamos enxergar Deus acima das circunstâncias. Essa lição de hoje é uma lição especial. Fala sobre a soberania de Deus. Salmo 46, ele, no tópico 1, a ação do Senhor e a fragilidade humana. Agora a gente vai entender como nós somos pequenos diante de um Deus tão grande como esse. O Salmo 46 traz lições profundas aos servos de Deus no que se refere à proteção e às ameaças que ocorrem ao longo da vida. Não tem como acreditar que a nossa vida vai ser sempre flores, irmãos. Tem tempos difíceis, tem momentos difíceis. No momento bom, você pode ter aí a sua segurança pessoal, você mesmo ter a confiança de que está tudo ok. Alguns podem até desprezar a presença de Deus no momento de segurança, no momento de paz, no momento de tranquilidade. Muitos fazem isso, desprezam a existência de Deus, desprezam a presença de Deus. Enquanto tem paz, enquanto tem segurança, enquanto tem saúde, nem se lembram de Deus. Não tem um minuto para falar com Deus, não pensam na existência de Deus, não agradecem a Deus. Por quê? Porque estão vivendo momentos de paz, de segurança e de tranquilidade. Porém, quando vem a dificuldade, irmãos, quando vem a falta da saúde, a falta da segurança, a falta da proteção, a falta de certeza do futuro, aí as pessoas começam a se voltar para Deus. Você sabe que na história do povo de Israel, por muitas das vezes foi assim que Deus interviu na vida deles para que eles pudessem se voltar para Deus. Quando eles estavam seguros, eles se desviavam da presença de Deus. Quando eles se sentiam protegidos, eles se desviavam da presença de Deus. Aí Deus permitia que outras nações viessem e os oprimiam, e aí eles voltavam a buscar a Deus, Deus voltava lá e livrava eles. Então assim é na nossa vida, nós temos a tendência de se esquecer da presença de Deus enquanto estamos nos momentos bons. Existe uma tendência em nós de se afastar do contato, da comunhão com Deus enquanto as coisas estão boas na nossa vida. É uma tendência péssima que há em nós, é um mal que há em nós. Então nós vamos ver aqui no tópico 1.1. A ação do Senhor e a fragilidade humana. Deus é o nosso refúgio. A primeira estratégia para se proteger dos momentos de perigo é procurar um lugar de escape que sirva de amparo e proteção. Irmãos, nós estamos andando na rua. Forma aquele tempo de chuva, aquele vento que vem. Primeira coisa que a gente faz, sai correndo num lugar aberto e vai procurar uma marquise, vai procurar entrar em algum lugar. Para quê? Para se refugiar. Refúgio significa abrigo. Refúgio significa um lugar em que a gente possa escapar de um mal que venha nos sobrevir. Então a Bíblia fala que Deus é o nosso refúgio. Deus é o nosso abrigo. Deus é o nosso escape. Eu até coloquei um texto, puxei algumas informações a respeito de refúgio. Na Bíblia, Deus se preocupou em dar refúgio para algumas pessoas. Quando o povo de Israel, depois de peregrinar no deserto, chegou à terra prometida, então Deus instituiu ali, Deus tinha instituído já a Moisés as leis e determinou que houvesse na terra prometida algumas cidades chamadas cidades de refúgio. Por que que houve uma preocupação com relação às cidades de refúgio? Porque naquela época a lei que predominava era vida por vida, sangue por sangue. Se alguém cometesse um assassinato, se alguém fosse um homicida,
essa pessoa também era punida com a morte. Os familiares daquele que havia sido morto vingavam-se dessa pessoa e a lei permitia isso. Então, uma pessoa que matou poderia ser morta. Mas tinham alguns casos naquela época em que a morte ela era involuntária, era sem querer. Vamos citar um exemplo. Estavam duas pessoas trabalhando com algum equipamento pesado. Por um descuido, o equipamento tombou em cima de uma delas e ela morreu. Ora, essa pessoa que estava junto, que mesmo involuntariamente provocou a morte daquela pessoa, ela poderia ser morta pela família se não houvesse uma intervenção de Deus ao determinar uma lei que protegesse essa pessoa até que ela fosse realmente julgada. Então Deus determinou ali que houvesse algumas cidades chamadas cidades de refúgio. Essas cidades de refúgio, a pessoa que era acusada da morte, ela era levada a essa cidade, ela corria para essa cidade, pedia abrigo nessa cidade, né? Essa cidade de refúgio, ela foi escolhida entre as cidades dos levitas. Se não me falha a memória, eram 36 cidades, 32 eram dos levitas e 30 dos levitas e 6 cidades eram de refúgio. E aí a pessoa entrava nessa cidade até que ela fosse julgada pelos juízes para determinar se realmente ela era inocente ou se era culpada, mas enquanto ela estivesse na cidade de refúgio, ela não poderia ser de forma alguma morta por aqueles que tentavam a matar. Então a cidade protegia elas. Aquele lugar era um lugar de proteção, era um lugar de abrigo. Ela estava sendo perseguida para ser morta. E ela entrava na cidade de refúgio e ali ela tinha abrigo. Depois do julgamento, se ela realmente fosse considerada inocente, ela tinha que permanecer na cidade de refúgio. Permanecer na cidade de refúgio até que o sumo sacerdote morresse. Quando o sumo sacerdote falecesse, então ela tinha aí agora a sua alforria, vamos dizer assim, tinha a sua carta de liberdade. Aí ela poderia voltar para a sua cidade de origem. Então olha como que era importante o cuidado, o refúgio, um lugar de abrigo para que aquelas pessoas que estavam sendo perseguidas, correndo risco de vida, pudessem estar. Então quando nós falamos de refúgio, nós falamos de um abrigo. E Deus, aqui no Salmo 46, Ele é esse abrigo que nós precisamos. Ele é esse lugar de refúgio. Quando nós estamos no desespero para salvar a nossa vida, quando a situação ela é difícil, quando o momento ele é terrível e a gente se sente assustado, acuado, com medo, temendo a nossa própria vida, então nós corremos à cidade de refúgio. Nós corremos aonde? Nós corremos até a presença de Deus. A presença de Deus nos dá abrigo. A presença de Deus nos dá proteção. A presença de Deus nos livra do temor da morte. É isso que está falando no Salmo 46. Deus é o nosso refúgio. Então eu coloquei aqui um texto. A lei de Deus expressa no Antigo Testamento a respeito da santidade do sangue era bem explícita. O derramamento de sangue humano poluía a terra na qual os filhos de Israel viviam, e só podia ser expiado com o sangue daquele que o derramou. Portanto, no caso de um assassino, o sangue da sua vítima era vingado, e a lei de vida por vida era cumprida quando o assassino, sem falta, era morto pelo vingador do sangue. No entanto, no caso de um homicídio desintencional, foi sem querer, aconteceu um incidente e uma das pessoas morreu. A lei provia cidades de refúgio, 6 em número, onde o derramador acidental de sangue podia encontrar proteção e asilo contra o vingador do sangue. Chegando à cidade de refúgio, o fugitivo devia expor seu caso aos anciãos, junto ao portão da cidade, devia ser recebido hospitaleiramente. Para impedir que os assassinos deliberados se aproveitassem desta provisão, o fugitivo, depois de ter entrado na cidade de refúgio, tinha que ser julgado junto aos portões da cidade, que tinha jurisdição sobre o lugar onde ocorreu o homicídio, para provar a sua inocência. Provada a sua inocência, ele era devolvido à cidade de refúgio. Todavia, sua segurança só podia ser garantida se ele permanecesse na cidade de refúgio pelo resto da sua vida, ou até a morte do sumo sacerdote. Não se podia aceitar nenhum resgate para alterar esses termos. Olha que tipologia interessante. Ele tinha que permanecer na cidade de refúgio
pelo resto da sua vida. A Bíblia está falando no Salmo 46 que Deus é o nosso refúgio. A Bíblia também fala que nós temos um adversário, um inimigo das nossas almas, que anda ao nosso derredor, rugindo como um leão, tentando nos tragar. A Bíblia fala que ele veio para matar, para roubar, para destruir. Ele quer matar a nossa vida, ele quer roubar a nossa alma, ele quer destruir a nossa história. Ele está o tempo inteiro nos perseguindo. Aí a gente corre até um lugar seguro, corremos até a presença de Deus. E aí a lei lá atrás dizia que nós tínhamos que permanecer na cidade de refúgio pelo resto da nossa vida, ou até a morte do sumo sacerdote. Bom, nós sabemos que o nosso sumo sacerdote, Jesus Cristo, ele já deu a sua vida, ele venceu a morte. Então ele não tem mais morte para ele, a morte foi vencida. Então a Bíblia fala aqui que nós temos que permanecer o resto da nossa vida na cidade de refúgio. Ou seja, temos que permanecer o resto da nossa vida em Deus, ligados em Deus, refugiados em Deus, abrigados em Deus. Olha que coisa linda! Estando abrigados em Deus, nós vamos ter essa proteção que nós precisamos para a nossa vida. Não saia do abrigo seguro que é Deus. Não deixe a presença de Deus por nada, porque a partir do momento que você faz isso, você entra em perigo. Se você sai da presença de Deus, você passa a viver a sua vida em perigo. Tem alguém tentando roubar o teu futuro, e não é somente o futuro terreno, porque o futuro terreno ele é passageiro, mas tem alguém tentando roubar o destino da tua alma. E a Bíblia diz que existem dois caminhos, um que conduz ao céu e outro que conduz à perdição. Olha, o caminho do céu é um caminho que só pode ser trilhado se você estiver na presença de Deus, se você estiver refugiado em Deus. A partir do momento que Deus é o seu refúgio, você está garantido, como nós vimos no Salmo 23, o Salmo do Pastor, você está garantido com provisão, com proteção e com direção. Deus vai dirigir os teus passos em pastos verdejantes, em trilhos certos, em caminhos retos, vai te conduzir a águas tranquilas. Então, estar em Deus é segurança, estar em Deus é abrigo. Não deixe de estar em Deus. No 1.2, Deus é a nossa fortaleza. Salmo 91.2 diz assim: direi do Senhor, Ele é o meu Deus, é o meu refúgio, é a minha fortaleza, e nele confiarei. Olha só, refúgio é abrigo, refúgio é um lugar de escape. E fortaleza? Quem não se lembra dos castelos antigos ou das cidades muradas? A Bíblia diz que quando o povo de Israel, o povo que peregrinou através da liderança agora de Josué, Moisés acabou falecendo, Josué agora começa a invadir as cidades de Canaã. E aí ele chega a Jericó. Jericó era uma cidade fortificada, Jericó era uma cidade protegida. Os muros de Jericó eram altos, os muros de Jericó eram largos. Como entrar numa cidade fortificada? Como entrar numa fortaleza como essa? Como... Então fortaleza significa proteção. Proteção, segurança. Segurança. O que adianta ter um abrigo se ele for um abrigo facilmente invadido? Olha, por exemplo, muitas pessoas se abrigam debaixo de um papelão. É um abrigo extremamente frágil, mas nós estamos falando aqui de um abrigo seguro. Então o salmista diz: Deus é o nosso refúgio e é também a nossa fortaleza. O abrigo precisava ser protegido das interferências externas. Naquele tempo, as cidades eram protegidas com muros, com torres e com portões. Por exemplo, Davi fortificou a cidade de Jerusalém. Salomão fortificou várias cidades. Mas o Senhor também é a fortaleza do nosso interior. A presença de Deus em nós, ela abriga a nossa alma e ela protege a nossa alma. Se você olhar para a história de Jeremias, você vai ver no primeiro capítulo do livro de Jeremias que Deus chama Jeremias desde o ventre da sua mãe, e Deus coloca Jeremias como coluna de ferro, como muros de bronze. Deus coloca Jeremias
como cidade fortificada. Então Deus trabalha no nosso coração também para criar fortalezas dentro do nosso coração para nos proteger das invasões do inimigo. O Deus estando na nossa vida, nós estamos seguros. É como se Ele guardasse a nossa alma debaixo da sombra das Tuas asas. É Deus nos guardando, é Deus nos protegendo. E quem pode com o nosso Deus? Quem pode invadir um lugar em que Deus é fortaleza? Quem pode destruir Deus sendo a nossa fortaleza? Então o salmista diz, Deus é o nosso refúgio e é também a nossa fortaleza. Deus como refúgio, Deus como fortaleza, irmãos, nós estamos tranquilos, nós estamos segurados, nós estamos protegidos. Deus também é. Aqui nós estamos vendo, olha que interessante, nós estamos vendo coisas que Deus é. Esse Salmo 46, ele fala de coisas que Deus é, ele fala de coisas que Deus faz e ele fala onde Deus está. Então Deus é, Deus está e Deus faz. Aqui nós estamos falando que Deus é. Uma fortaleza, só para a gente finalizar aqui, a fortaleza é uma estrutura arquitetônica militar projetada para quê? Para uma guerra defensiva. A fortaleza não é um instrumento de ataque, é um instrumento de defesa. A humanidade vem erguendo esse tipo de estruturas há milhares de anos, com a variedade de desígnios crescentemente complexos. Para a doutrina cristã, a fortaleza é uma virtude cardinal que consiste em derrotar o medo e fugir do receio. A fortaleza é uma postura de firmeza perante as dificuldades e de constância na busca do bem e da justiça. Deus, ele também é socorro bem presente na angústia. São vários os termos que podem expressar angústia no hebraico. Dificuldade, aperto, aflição. De acordo com o dicionário Vini, pode representar um estado psicológico ou espiritual. Em alguns textos bíblicos está no plural, podendo estar indicando diversos tipos de sofrimento. Quem nunca se sentiu angustiado? Quem nunca se sentiu apertado? Quem nunca se sentiu aflito? Tenho certeza que você já se sentiu assim, angustiado, em dificuldade, aflito. E olha que Deus, ele é abrigo, Deus ele é refúgio, Deus ele é segurança, ou seja, Deus ele é proteção, fortaleza, refúgio, fortaleza. Deus ele é socorro, ou seja, Deus ele é atendimento, Deus ele é resposta, bem presente na angústia, ou seja, Deus ele é resposta e companhia. Deus ele é abrigo, Deus ele é segurança, Deus ele é resposta imediata e Deus ele é companhia. Em todos os momentos da nossa vida, nós temos, você tem a esperança do cuidado divino, a esperança de um socorro divino. Como encontramos a expressão na Bíblia de Estudo, palavras-chave, a expressão bem presente no texto hebraico origina-se de duas palavras no hebraico. Essas palavras enfatizam rapidez e a perfeição e o poder do socorro do Senhor. Olha que interessante. Então Deus ele está presente rapidamente para te socorrer. Vamos aqui para a parte 2 agora da lição. Completa confiança no agir de Deus. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. O salmista, após descrever Deus como seu refúgio e fortaleza, demonstra plena confiança. E 2.1, a confiança ela prevalece no caos. Mesmo em meio à situação turbulenta, mesmo em meio à aparência do caos, aqui o salmista fala-nos de segurança. Ainda que os perigos sejam avassaladores, pois de alguma forma Deus trará o livramento. É o que o Salmo 46 fala. Ainda que os montes e as águas se perturbem e tudo pareça se transformar num caos, ainda que tudo esteja no avesso, a confiança do cristão permanece em Deus. Por quê? Porque Deus é refúgio, porque Deus é fortaleza.
Pode estar tudo errado, aparentemente. Mas nós vamos ver que existe uma cidade, nós vamos ver que existe uma confiança que nós temos, que ela excede, que ela transcende o caos em que vivemos. O mundo está em caos. O mundo está num momento turbulento, o mundo está num momento de dificuldade. Mas existe um lugar de confiança. Existe um norte para nós colocarmos a nossa confiança em Deus. A cidade de Deus. Bendito seja desde Sião o Senhor que habita em Jerusalém. O salmista está identificando Jerusalém como a cidade de Deus. Também ela é identificada como Santa Cidade. Lá em Jerusalém estava o templo, estava a Arca da Aliança. Um outro salmo diz que o Senhor habita em Jerusalém, Salmo 135, verso 21. Com a nova aliança estabelecida por Jesus Cristo, os escritores do Novo Testamento enfatizam a Jerusalém que é de cima. Paulo fala isso em Gálatas. A esperança que nossa cidade está nos céus. Também fala isso aos Filipenses. A cidade futura, os escritores hebreus fala. A nova Jerusalém, que está lá em Apocalipse 21. A Bíblia de Estudo Defesa da Fé, a rigor, não há rio nenhum em Jerusalém. O rio mencionado aqui poderia ser uma metáfora para a influência vivificadora da adoração e do serviço que flui do santuário de Deus. Vamos olhar aqui onde está falando sobre o rio, no Salmo 46. Então, em meio ao caos, aqui o Salmo 46 ele dá para nós uma esperança de uma cidade segura. De um cenário de paz. Nós estamos falando de caos, nós estamos falando de dificuldade. Deus é o nosso refúgio, fortaleza, socorro, bem presente na angústia. Pelo que não temeremos, ainda que a terra se mude, olha o caos, a terra se mude, os montes se transportem para o meio dos mares, as águas rujam e se perturbem, ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Aí ele vai falar da cidade de Deus. E aí ele começa a dizer, há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus. E aqui o escritor da revista está dizendo para nós que esse rio, em Jerusalém física, não existe esse rio. Mas que esse rio pode ser aqui uma expressão da influência vivificadora de Deus. Realmente há um rio que flui do trono de Deus hoje, que através do Espírito Santo vivifica a nossa alma. É um rio que alimenta a nossa alma de esperança. E na Jerusalém Celestial, certamente nós vamos encontrar tudo isso. O santuário das moradas do Altíssimo. A cidade de Deus que foi preparada. Jesus, ele disse, olha, eu vou para o meu Pai, vou preparar-vos lugar. E se eu for, eu voltarei novamente. Vou levar vocês para onde eu estiver, vocês estejam junto comigo. Então Jesus preparou lugar para nós. Existe um lugar preparado para nós, para o nosso futuro. A cidade de Deus, ela é indescritível, irmãos. Se compara a ouro, se compara a pedras preciosas, se compara a jaspe, se compara a tantas pedras preciosas. Porque as palavras humanas não conseguiam expressar a grandeza daquilo que está preparado para nós no céu. O arquiteto do universo, Deus que arquitetou todas as coisas, também preparou um lugar para você, para o descanso da tua alma durante toda a eternidade. Não deixe de se refugiar em Deus, porque há esperança para o nosso futuro. A agitação das nações e o cessar das guerras. O tópico 2.3... Ele faz cessar as guerras até o fim da terra, quebra o arco e corta a lança, queima os carros no fogo. O salmista celebra a segurança e o agir de Deus para com o seu povo em meio às agitações das nações e dos reinos com suas guerras. O Salmo 2 também retrata os movimentos dos povos e governantes contra o governo divino. Profeta Isaías menciona bramido e rugido das nações. Em nosso tempo, temos testemunhado essa agitação ou revolta das nações expressas em leis e costumes contrários aos princípios estabelecidos por Deus. Essa é uma luta que nós temos que estar extremamente atentos, irmãos, com relação às leis que são contrárias
aos nossos princípios e aos nossos valores. Por exemplo, a lei a favor do aborto. Irmãos, nós cristãos não podemos ser abortistas. A vida, ela se inicia ali no momento que Deus, que o óvulo, ele se fecunda com o espermatozoide, a vida está se originando ali. Deus não dá o direito para nós retirarmos. Se é um aborto espontâneo, é uma coisa. Mas Deus não dá esse direito para nós de retirar uma vida que está sendo gerada dentro de outra vida. Isso é um milagre, é um mistério divino. A Bíblia diz que, através do salmista Davi, que Deus já o conhecia enquanto ele ainda não estava sendo, enquanto ele ainda estava sendo formado. Enquanto ele ainda, os ossos estavam sendo formados dentro do ventre da mãe dele, Deus já o conhecia, já tinha planos para ele. A Bíblia diz também lá em Jeremias que Deus o conhecia e tinha projetos na vida dele ainda antes que ele saísse da madre. Então quem faz um milagre dentro do ventre de uma mulher? É Deus. E agora existem projetos de lei que autorizam as mesmas pessoas que refutam qualquer tipo de armamento pessoal, são as pessoas que estão a favor de que o aborto seja autorizado. Irmãos cristãos, nós não podemos aprovar isso. Porque o princípio da vida é um princípio divino. O homem não tem poder para realizá-lo. É uma ação divina. Nós vamos destruir aquilo que Deus cria. Então nós temos que estar atento com o que está acontecendo nesse mundo. As nações realmente estão agitadas. O cenário que nós estamos vivendo, ele parece demonstrar para nós que nós estamos chegando no princípio das dores. A sequência e a frequência com que os males estão acontecendo na Terra, a intensidade com que esses males estão acontecendo na Terra, nos faz entender que Jesus está às portas. Comece a observar. Uma pandemia como essa nunca ocorreu, né, pelo menos nas últimas 3 gerações. Nós estamos vivendo um momento caótico, difícil. Internamente, em nossa própria nação, nós vemos uma divisão, uma polarização tremenda. Brigamos com os nossos próximos nas redes sociais por causa de visão partidária, por causa de ideologias. Nós não conseguimos nos unir com as pessoas das nossas famílias, irmãos. Olha que cenário difícil. Nós não temos condição, irmãos, por quê? Porque nós defendemos um pensamento, refutamos o pensamento da outra pessoa defende o seu pensamento a ferro e fogo, e por conta dessa divergência nós não conseguimos nos aproximar. São mais divergências do que convergências. Você acha que Deus se agrada disso? Onde está nossa união? Onde estão nossos propósitos? Onde está o amor? Onde está o amor que tudo sofre? Onde está o amor que tudo crê? Onde está o amor que tudo espera? Onde está o amor que tudo suporta? Onde está, irmãos? Nós estamos perdendo tudo isso. Tudo isso, ó, por se multiplicar a iniquidade, o amor de muitos está esfriando. Mas não é de poucos, não. É de muitos. É de muitos. Tem mais gente gelada no sentido do amor do que gente amando. E amando não é no sentido da relação marido e mulher, não. Não é o amor eros, não. É o amor realmente ágape. É o amor fraternal, é o amor de Deus. É o amor incondicional. Desculpa. É isso que nós estamos precisando. Mais amor. Mais compreensão, menos discussão. Mais amor. Mais entendimento, menos divergência. Mais elogios e menos críticas. Mais aproximação e menos discussão. Nós precisamos entender o próximo. Sabe, as redes sociais, elas são muito boas, mas ao mesmo tempo ela está liberando o que há de pior no ser humano. Que é os pensamentos que às vezes ficavam guardados para nós, porque nós somos maus. A gente agora tem a liberdade, a facilidade e às vezes até o incentivo de expor os pensamentos. E aí quando nós expomos o nosso pensamento e somos confrontados com um pensamento avesso ao nosso, aí então já cria uma divergência. Eu não vou andar com aquela pessoa porque ela pensa muito diferente.
Os assuntos que nós discutimos são assuntos que nós nem entendemos tanto. Nós somos hoje comentaristas de coisas que nós não compreendemos. Aliás, de coisas que não deveriam nem fazer parte da nossa compreensão profundamente. Porque nós estamos tentando criar assunto para interpretar o homem. E nossa confiança, o nosso refúgio, a nossa fortaleza não é o homem. O homem é falho. A palavra de Deus diz que uns confiam em carros, outros confiam em cavalos, mas nós faremos o quê? Nós faremos menção do nome do Senhor. A nossa confiança não está no presidente da república, não está nos governos terrenos, apesar de que toda autoridade ela é instituída por Deus e nós temos que respeitá-la. Mas a nossa confiança não está nesses governos terrenos. Nós temos que, como cidadãos aqui, dar a César o que é de César e dar a Deus o que é de Deus. A Deus a honra, a Deus a glória, a Deus o louvor, ao homem o respeito, ao homem a honra devida. Mas a nossa confiança está em Deus. É Deus quem pode mudar as nações, é Deus quem pode acalmar os ânimos dos nossos políticos, é Deus quem pode finalizar, acabar, dar uma solução para essa pandemia, despertar no homem capacidade para criar uma vacina, um remédio. Só Deus pode fazer isso. E nós ficamos brigando, nós ficamos se degladiando entre nós. Mas aí nós vemos um Deus que ele faz cessar as guerras. E vai chegar um tempo, irmãos, em que essas guerras vão cessar. Escatologicamente falando, nós aguardamos a segunda vinda do Senhor. E a segunda vinda do Senhor vai levar a igreja para o céu. E aos que ficarem, segundo o entendimento teológico que nós temos na Assembleia de Deus, aos que ficarem restará a grande tribulação. Entendemos que nós seremos arrebatados antes da grande tribulação por vários textos que falam a esse respeito. Existem outras linhas de pensamento também que acreditam que a igreja vai ser arrebatada durante a grande tribulação e outras que a igreja vai ser arrebatada depois. Vamos entrar no mérito das divergências teológicas, mas vamos imaginar que depois desse período vai haver um período que é o reino de Cristo, quando Cristo voltar pela segunda vez na Terra e vai reinar durante um milênio, durante mil anos. Vai ser um reino, irmãos, de paz, vai ser um reino de amor. Mas mesmo sendo um reino de Cristo, um reino de paz, um reino de amor, a Bíblia diz que Jesus vai reinar com vara de ferro. Por quê? Porque mesmo no reino de Cristo, a maldade do homem é tão terrível, Satanás vai estar preso nesse período, que vai precisar ser duro para que o homem não se desvie. Vai precisar ter cetro de ferro, vara de ferro para reger os homens. Então vai haver um momento em que essas guerras vão cessar. Mas enquanto essas guerras não cessam, enquanto esse mal está sobre o mundo, nós temos que estar refugiados em Deus. Nós temos que estar seguros em Deus. Finalizando aqui o tópico 3, vamos destacar agora algumas relações importantes entre os Salmos 46, 47 e 48. Esses Salmos 46, 47 e 48 é como se fosse uma continuação de um louvor, irmãos. Como se o salmista estivesse continuando, falando do mesmo contexto. Vamos ler aqui o Salmo 47. Aplaudi com as mãos todos os povos. Cantai a Deus com voz de triunfo. Porque o Senhor Altíssimo é tremendo e rei grande sobre toda a terra. Ele nos submeterá os povos e porá as nações debaixo dos nossos pés. Escolherá para nós a nossa herança, a glória de Jacó a quem amou. Deus subiu com júbilo, o Senhor subiu ao som da trombeta. Cantai louvores a Deus, cantai louvores ao nosso rei, cantai louvores. Pois Deus é o rei de toda a terra, cantai louvores com inteligência. Deus reina sobre as nações, Deus se assenta sobre o trono da santidade. Os príncipes dos povos se congregam para serem o povo de Deus de Abraão. Porque os escudos da terra são de Deus. Ele está muito elevado. Se continuarmos o Salmo 48, nós vamos ver um louvor também. Grande é o Senhor e muito digno de louvor na cidade do nosso Deus, no seu Monte Santo. Formoso de sítio e alegria de toda a terra é o Monte Sião, sobre os lados do norte. E ele continua falando nesse sentido. Então nós devemos louvar a Deus
pela sua majestade. Nós devemos louvar a Deus pelos seus grandes feitos. Nós devemos louvar a Deus pela sua grandeza. Louvar a Deus, irmãos, agradecer a Deus, ser gratos a Deus, porque nós estamos aqui. Mas está tudo tão difícil. Mas nós estamos aqui, nós temos esperança, nós temos abrigo, nós temos segurança. No 3.2, existe uma relação entre o Salmo 46 e o Salmo 48. São cânticos de triunfo. Ambos esses salmos são cânticos de triunfo. Então, o salmista, aqui os filhos de Coré, foram inspirados para entender, e olha que interessante, a partir do momento que eles compreendem a grandeza de Deus, o cuidado de Deus, Deus como segurança, Deus como refúgio, eles exaltam a Deus, eles adoram a Deus. E são três salmos de reconhecimento e de adoração. Quanto tempo da nossa vida nós adoramos e agradecemos? Sua vida está difícil? Sua história é complicada? Sua vida é uma vida só de lamento, só de tristeza? Olha, tem um Deus que ele é refúgio para sua alma. Tem um Deus que ele é segurança, ele é fortaleza para você. Encontre esse Deus. Encontre essa aproximação. E a partir do momento que você encontrar esse Deus, você vai querer adorá-lo. Você vai louvar ele, porque você vai perceber que ele é muito maior. Que ele está acima das circunstâncias difíceis da sua vida. Que ele tem cuidado de você. Esse Salmo 46, ele serviu para a inspiração de um dos louvores mais belos que existe. No ano de 1521, Martinho Lutero compôs um hino chamado Castelo Forte. Entre as músicas que ele compôs, a mais célebre é essa, inspirada na convicção de que Deus é o nosso refúgio e a nossa fortaleza. Se eu tivesse com um pouco de voz aqui, a gente ia com violão aqui tocar esse louvor, porque ele é maravilhoso. Fala, castelo forte é o nosso Deus, refúgio e fortaleza, para livrar-nos dos laços do inimigo, de Satanás, para nos proteger contra as ciladas do inimigo. Deus é segurança, Deus é proteção, ele protege a nossa alma, ele protege a nossa vida. Foi inspirado, essa composição de Martinho Lutero, depois ela se tornou mais tarde o hino da Alemanha protestante. É uma composição de 1521, irmãos, que tem história até hoje. É a composição, talvez uma das composições mais célebres da Reforma Protestante. Então esses são os vínculos, as relações entre esses salmos. Para nós concluirmos aqui nessa lição, nós aprendemos que por mais que as circunstâncias sejam contrárias, o povo de Deus permanece confiante e esperançoso, pois o Senhor Deus está conosco. Ele é o nosso refúgio, ele é a nossa fortaleza, ele é o nosso auxílio. Por isso sabemos que no final a vitória é de Deus e é do seu povo. Querido, se Deus estiver na tua vida, se Deus estiver na frente, se Deus estiver cuidando, se você estiver refugiado nele, se ele realmente for o teu socorro na hora da tua angústia, se você tiver esse contato, essa comunhão com Deus, fique tranquilo, a vitória vai ser sua. Fique tranquilo, você vai vencer, vai passar essa tempestade e você vai olhar do outro lado e você vai cantar o hino da vitória. Por quê? Porque Deus é contigo, porque Deus é o teu refúgio, Deus é a tua fortaleza. Que Deus possa abençoar a tua vida neste domingo. Que Deus possa abençoar a tua casa e tua família neste domingo. As palavras aqui ditas, até de forma um pouco resumida hoje, são palavras de paz, são palavras de esperança, talvez negligenciadas por muitos, que talvez se sintam seguros, conhecedores, entendedores da palavra. Mas os poucos irmãos que estiveram aqui, participando um pouco desse elemento espiritual, que você possa guardar essa segurança, que você possa guardar esse Deus como sua proteção. E que essa palavra possa ter êxito na tua vida. Nós vamos orar e agradecer a Deus por esse momento que estivemos aqui juntos. Pedir para que Deus venha abençoar a tua família essa semana. Senhor, meu Deus, meu Pai, nós te louvamos, nós te bendizemos, nós te agradecemos. Obrigado pela tua presença. Obrigado pela tua fidelidade. Obrigado por ser refúgio para nós. Obrigado por ser fortaleza para nós. Obrigado por ser um socorro bem presente quando estamos angustiados.
Nós te agradecemos porque quando tememos, quando temos preocupações, quando temos dificuldades, o Senhor está conosco. Quando sofremos, nós clamamos a Ti, o Senhor responde. Pai, aleluia, mesmo quando parece que o Senhor não responde, nós temos a confiança e a certeza de que o Senhor está trabalhando e que todas as coisas contribuem para o nosso bem. Aumente a nossa fé, Pai. Ensina-nos a ser mais grato a Ti, pois o Senhor é tão grande, tão alto, os Teus pensamentos são mais altos do que os nossos pensamentos, os Teus caminhos são mais altos do que os nossos caminhos, que às vezes não podemos compreender, mas faz-nos andar por eles. Faz-nos prosseguir por eles. Que o Senhor abençoe a vida de cada um que está neste domingo pela manhã, assistindo a essa live. Visite suas famílias, dê um domingo de paz, um domingo abençoado. Pai, eu te agradeço em nome de Jesus. Estenda tua mão aí na tua casa, feche os teus olhos. Que o grande amor de Deus, a graça de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, a comunhão e a consolação do Espírito Santo esteja com você, com a sua família, não só hoje, mas para todo sempre. Diz um amém bem forte aí na tua casa. Deus te abençoe. Tenha um domingo abençoado.